Uma e dois, já de volta ao vivo para você que nos acompanha em Iranduba, no Cacau Pereira. Alô, Cacau, aquele abraço especial da equipe do programa agora. Nesse momento, você que está ligado com a gente também aí no Careiro da Várzea. Alô, você que está aí na Vila Gutierrez, aquele abraço especial do Ricardinho, do Ivan Nascimento, do Gesiel, do Cristiano Loureiro, da Daiane e também da Thaís. A Ingrid manda um alô especial para quem está em Manaquiri, diretor. Pra lá. E a Vanessa, é claro, manda um abraço e um beijo muito bacana para você que nos acompanha lá na comunidade Terra Nova, sempre ligada no programa da comunidade, sempre ligada no Agora. 1h03. Acompanhe só essa dica de Márcia Lasmar. Pois é, Amaral, eu tenho aquele recado especial para quem está em casa. E agora eu vou falar com você que está aí nos assistindo. Eu quero te dar uma dica excelente. Se você quer mudar de vida, ter um emprego que sempre sonhou e ganhar mais dinheiro, você precisa acreditar em você. Então venha estudar na Unip. Faça sua graduação em um grupo educacional presente em diversas cidades do Brasil e pagando mensalidade que cabe direitinho no seu bolso. A partir de R$ 139,00 mensais. Isso mesmo, a partir de R$ 139,00 mensais. É a sua chance de escrever a sua história. Aqui você pode, não perca mais tempo. Inscreva-se já no vestibular da Unip pelo site www.aquivocepode.com.br. As inscrições são gratuitas. É hora de você investir no seu futuro e melhorar de vida. E na Unip tem professores altamente qualificados e a melhor relação custo-benefício do mercado. Ligue agora mesmo para 0800 725 0045. Chegou sua vez. Venha para a Unip e melhore de vida. Porque aqui você pode. Amaral. Obrigado, Márcia Lasmar. Está na hora de destaque de polícia na tela do programa da comunidade. Você vai acompanhar informações sobre a prisão de um homem suspeito de matar um outro homem e ainda tentar matar a própria mulher. O caso foi registrado na Redenção, zona centro-oeste da capital. E os detalhes você acompanha na tela do programa da comunidade. Felipe de Souza Amazonas, de 18 anos, foi apontado como olheiro do crime. Ele participou da morte de Matheus da Silva Costa, de 35 anos, no dia 30 de julho. O homicídio foi no bairro Redenção, zona centro-oeste de Manaus. A vítima subtraiu R$ 900 em droga do acusado Japa, que é o Johnson. Eles entraram dentro da casa no momento que a vítima já estava deitado com a sua companheira e ambos foram alvejados. A companheira somente não morreu por circunstâncias alheias à vontade deles, que eles queriam também eliminá-la, como eliminar uma pessoa que pudesse ser testemunha posterior. A grande maioria dos homicídios que ocorrem na cidade são direcionados a tem algum envolvimento com o tráfico de droga. Acho que talvez 80% ou mais, os crimes estão tudo relacionados ao tráfico de droga. Então, esse é mais um que está relacionado ao tráfico de droga. Outros três homens já foram presos. Um deles é este que efetuou vários disparos contra Matheus. O menor também foi apreendido. E agora a polícia procura o sexto integrante da quadrilha. É a ligação do crime com o tráfico de drogas. A motivação do crime geralmente tem origem no tráfico de drogas. E o resultado é esse. Aquele que participa desse tipo de homicídio, que participa desse tipo de morte, muitas vezes motivada por vingança, motivada por desafetos, dentro do mercado ilegal, que é o mercado da droga, que se instala tanto na periferia quanto nas zonas mais nobres, não escolhe classe social, termina em morte. Uma pessoa morreu vítima de todo esse esquema que existe para levar o mal para dentro da sua casa e para vitimar a sua família, chamado tráfico de drogas. Separa para mim o que disse o delegado da Homicídios e Sequestros, o titular, que o que ele disse é importantíssimo sobre a origem desse tipo de crime. O resultado desse tipo de crime e ainda mais a estatística, que supera os 80% dos casos. Coloca aí na tela. A maioria dos homicídios que ocorrem na cidade são direcionados a tem algum envolvimento com o tráfico de droga. Acho que talvez 80% ou mais, os crimes estão tudo relacionados ao tráfico de droga. Então, esse é mais um que está relacionado ao tráfico de droga. Outros três. Vou fazer uma ligação aqui, uma ligação lógica, daquele que precisa de dinheiro para sustentar o vício. É do usuário que é capaz até de matar por conta do tráfico de drogas.
do tráfico realizado por gente como esse rapaz aqui, que tem participação no crime, também é suspeito e deve responder por homicídio e tentativa de homicídio. Participou, tem ali alguma função na morte dessa pessoa lá na Redenção, zona centro-oeste da capital. E vou ilustrar com esses números de 80% apresentados pelo delegado Paulo Martins, o titular da Homicídios e Sequestros, uma morte registrada no início da manhã de hoje na zona oeste da capital, na Ponta Negra. O autônomo Edilon Flores da Silva, de 45 anos e que foi morto a pauladas. A imagem mostra muito bem o homem jogado aqui em uma das faixas no sentido bairro-centro da estrada da Ponta Negra. Isso a menos de 2 quilômetros do 19º Distrito Integrado de Polícia, que é responsável pelo policiamento e coordenação da segurança na área da Ponta Negra de Manaus. Olha, esse é um crime que tem algumas características que pra gente aqui são importantes de falar. Primeiro, ele foi morto a pauladas? Eu contesto a informação de que tenha sido morto por amigos e que estavam bebendo junto. Para mim essa informação não vale. Para mim a informação que vale é que ele foi alvo de bandidos sim, de pessoas que queriam a renda do trabalho dele como autônomo naquela área ali da Ponta Negra. Número 2. Não é de hoje que a gente noticia o aumento da violência na área da Ponta Negra de Manaus, exatamente porque o policiamento recua durante a madrugada. E isso não pode acontecer. Não podemos ter falta, ausência de polícia nessa área durante a madrugada. Já aconteceram inúmeros arrastões. Pessoas que se juntam para assaltar pessoas que estão ali na Ponta Negra logo cedo para fazer caminhadas, para usar a área da praia, a área do rio logo cedo para atividades físicas, porque não tem o policiamento. E digo mais, aquele único posto que tem ali, da Guarda Civil Metropolitana, no calçadão da Ponta Negra, não tem condições de gerir toda essa área. É fundamental que se tenha uma ronda ostensiva e que essa ronda também seja executada no período da madrugada. A gente está falando aqui de mais um caso, de mais uma morte registrada nesta área aqui da Ponta Negra. E volto a dizer, houve falha sim no policiamento, porque se a polícia para, se a polícia revista os suspeitos, esse tipo de coisa não vai acontecer, mas não vai acontecer mesmo. Outra coisa importante, é preciso estabelecer regras no entorno da Ponta Negra. Se essas regras, inclusive de consumo de bebida alcoólica, não forem respeitadas, está aqui o resultado. Está aqui o resultado. 1h10, este é o programa Agora, o programa da comunidade. Você que está ligado com a gente, obrigado pela audiência. Trouxemos para você alguns destaques de polícia de hoje. Fique ligado, continue ligando e participando para a gente. Os telefones estão aqui na tela. Gesiel está atento aí, né, Gesiel? Gesiel está atento. Então fica atento aí, Gesiel, porque a Márcia Lasmar está vindo, trazendo uma dica muito especial para você que está em casa. Tenho mesmo, Amaral. Eu quero fazer uma pergunta pessoal de casa. Como é que você quer estar daqui a 10 ou 20 anos? Tenho certeza que quer estar bonita e jovem, não é mesmo? Então comece agora a tomar Imecap Rejuvenescedor. Imecap Rejuvenescedor é um anti-sinais revolucionário, enriquecido com bionutrientes ativos que retardam o envelhecimento. O Imecap Rejuvenescedor é muito eficaz porque age nas camadas mais profundas da pele, onde os cremes não alcançam, nutrindo e revitalizando a estrutura do tecido e, assim, transformando a aparência do seu rosto. Imecap Rejuvenescedor ainda possui colágeno, que aumenta a umidade dos tecidos, prevenindo a formação de rugas, deixando sua pele mais firme e com um aspecto mais jovem. Faça o tempo parar para você com o Imecap Rejuvenescedor. Imecap Rejuvenescedor, um novo conceito de beleza. Comprove e você encontra o Imecap Rejuvenescedor em todas as farmácias do Brasil e a preços promocionais nas redes de drogarias Angélica e Farmabem. Eu disse Angélica e Farmabem. Imecap Rejuvenescedor tem a garantia de qualidade de Vicon Farma. Volto contigo, Amaral. 1h12, você que está em casa, obrigado pela audiência, uma boa tarde, principalmente para você que nos acompanha na Feira da Panaí, no Educandos, zona sul da capital, de onde vem o destaque de comunidade de hoje. A gente vai mostrar para você que nos acompanha também na zona leste, na zona oeste, na zona norte da capital e em toda Manaus e região metropolitana, a situação caótica de um dos pontos turísticos
da capital amazonense que está abandonado. Trata-se da Orla do Educandos, que engloba ali o Amarelinho e também a Feira da Panaí. Faz tempo que o local não recebe reparos. E, principalmente, não tem nem previsão para que isso aconteça. Destaque de comunidade, tela do Agora. Obrigado pela audiência. A situação do Amarelinho bem resumida. O Amarelinho está abandonado, está muito abandonado. Esta é uma das poucas áreas públicas de Manaus com uma visão tão ampla para a bacia do Rio Negro. O Amarelinho faz parte da Orla do Educandos, um dos bairros mais antigos da capital. Faz tempo que o local não recebe obras de manutenção. E pouca gente se interessa em fazer turismo por aqui. É um cartão postal assim que está no abandono absoluto, sabe? Isso aqui tem que ser uma coisa de primeiríssima qualidade para o visitante. Pertinho está a Feira da Panaí, uma das maiores do Amazonas. No entorno foi instalado o terminal pesqueiro de Manaus. E o igarapé que os separa mais parece canal de esgoto a céu aberto. Aos poucos, a erosão também destrói o acesso ao rio. Acaba entupindo aí tudo e poluindo mais do que já está. A antiga Feira do Peixe ainda é uma construção em palafita. Quando o rio seca, o cenário não é dos melhores. Olhando assim, a impressão que se tem é que a gente está no meio de um lixão. Só que toda essa sujeira está pertinho da Feira da Panaí, a poucos metros do Rio Negro. É no meio do lixaral que o catador ganha a vida, mas nem ele dá conta de tanto entulho. A gente catando lá aqui pelas beiradas, dá pra tirar o dinheirinho da gente, né? A falta é limpeza, né? A prefeitura fazer uma limpeza aqui bacana pra gente trabalhar. Também no meio do lixo, o pescador descarrega o resultado de um dia inteiro de trabalho. E tem que ser rápido para não perder freguês. Porque ele não vem mais comprar, que ele vê essas imundícias aqui, né? E aí ele não vem comprar mais. O local não há balsa de atracação. Passageiros e cargas que vêm de comunidades do outro lado do rio enfrentam dificuldades entre o flutuante e a terra firme. Um pedaço do Rio Negro cuja orla mudou muito. Bicho, lixo e abandono no cartão postal esquecido pelo tempo e pela própria população. O pior de tudo isso é que a prefeitura diz que tem um projeto, a intenção de revitalizar a área. No entanto, ainda não tem prazo estabelecido para que esse tipo de obra seja executada. É lamentável. E é com essas imagens que a gente se despede de você em mais uma edição do Agora. Amanhã tem mais a partir das 11h30. Nós esperamos por você. Uma boa tarde e até lá.